Vamos ver. Não vai ter força. Estourou a melancia! E esse barulho? Parece o intestino do Bruno quando ele come feijoada. Ó, tu ouviu? Aqui, ó. É o intestino do Bruno. Lá vai, lá vai, lá vai, lá vai. Aí, tô vendo essa melancia. Tá com fome? Fiquei com vontade de comer feijoada. Boa, moleque. Vamos comer feijoada hoje? Não. A melancia não tem, ela é muito forte, cara. Ah, mudou de novo. Olha a vegana falando, ah não, mudou de novo. Tá acontecendo tudo do outro lado da imagem. Olha lá, afundou a melancia. Virou uma... Não, sabe o que isso aí dá pra fazer? Botar camarão dentro. Que nem aquelas abóboras que você tira assim e faz dentro do... Como é que é? Camarão na moranga. Então, dá pra fazer o camarão na melancia. Não vai ficar gostoso, não. Não, não vai. Vai esmagar mais, né? Vocês também são, ó, vocês são assassinos, né? Vocês tinham que esmagar mais ainda. Caraca, tá caindo a casa, mano. Irmaga! Normal eu estar com vontade de botar a cara ali? É estranho.